É evidente que ao longo da história, diferentes sociedades foram tendo formas de relacionamento com a natureza também diferenciadas, com níveis de impactos igualmente diferenciados, que decorre do próprio processo de transformação da natureza, que é uma condição da sobrevivência humana, né? Não há existência humana, não há sociedade se não houver transformação da natureza e criação de meios de vida que garanta a sobrevivência humana. Então, o problema em si não é a transformação, né? O problema é a forma única com que esse processo de transformação da natureza se dá no capitalismo, uma forma que é alienada, uma forma que é expansiva, crescentemente expansiva, que gera resultados extremamente preocupantes do ponto de vista da sobrevivência humana e das demais espécies no planeta. O que o capitalismo traz, né? O que o modo de produção capitalista traz de diferenciado? Primeiro ponto, né? É uma economia, é uma forma de produção, de relações de produção que é inerentemente expansiva e linear, crescente. É para você garantir o processo de ampliação do capital, de ampliação do padrão de acumulação do capital, da garantia da taxa de juros do capital, é fundamental que ele seja permanentemente expansivo. Ora, um sistema que é permanentemente expansivo, ele entra num processo linear de crescimento que é totalmente contrário à dinâmica da natureza, que é uma dinâmica cíclica. Ou seja, os tempos de recuperação dos ecossistemas não são compatíveis com os tempos da produção econômica capitalista. Tempo esse que é cada vez mais crescente, né, no seu realizar do ciclo econômico, ou seja, o processo de produção, distribuição e consumo cada vez tem que ser mais curto, e esse encurtamento dos processos econômicos no processo de produção de mercadoria e geração de riqueza no capitalismo vai gerando um dano, né, e um processo de extinção, de colocação em risco de um conjunto de espécies e da própria dinâmica de funcionamento dos ecossistemas, que é incomparável com qualquer outro momento na história da humanidade. Então, o capitalismo inaugura uma forma de relação com a natureza, de transformação da natureza na satisfação dos meios de vida que são incompatíveis com a reprodução da vida no seu ciclo. E isso gera uma crescente destruição das espécies, incluindo a própria espécie humana.